Oi gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como vocês baixarem Guiz, mais efeitos sonoros. Bom, vamos começar. Primeiro vocês vão clicar o aplicativo que vocês vão baixar, que é o SnapTube, é esse daqui, ó. Estão vendo? Bom, vocês vão clicar no link aqui da descrição, que eu vou deixar pra vocês baixarem. Bom, assim que vocês clicarem, vai aparecer, vai enviar para esse site. Vocês vão clicar em baixar, tá bom, gente? Nessa aqui, e vai aparecer aguarde. Aí vai aparecer, quer fazer o download do arquivo novamente, porque eu já tenho. Aí eu clico em fazer download. Se aparecer no seu celular que vai danificar alguma coisa, não se preocupe, não danifica. Porque no meu também apareceu, mas não danificou assim que eu baixei pra testar, né? Então vou esperar baixar e volto pra mostrar pra vocês. Bom, gente, aí vai aparecer instalar. Vocês clicam em instalar. Como eu já tenho, não vou instalar, mas vocês clicam, tá bom? Gente, o aplicativo é esse daqui, ó. O aplicativo, peraí. Tá carregando, tá? Aí, ó, aqui, quando você quiser baixar alguma coisa, você vem no YouTube, aí pesquisam aqui o que vocês querem. Ó, Guiz, vou apertar aqui, tá bom? E apertam em qualquer um, tá? Aí, espera carregar, né? Deixa eu carregar aqui. Ó. Aí, se vocês quiserem baixar os vídeos, vocês apertam aqui, ó. Espera aí. Ai, não tô indo, peraí, gente. Vocês apertam aqui em compartilhar, ó. Estão vendo? E em copiar link. Esse daqui. Aí quando vocês copiar, vai aparecer essa setinha e vocês vão clicar nela, tá bom? E já vai enviar lá pro SnapTube. Aí vai aparecer obtendo informações. Aí baixar vídeo como música ou como vídeo. Aí vocês escolhem, né? Como é Guiz como vídeo. Aí clica no nome vídeo e clicam na maior resolução, que é 720p em HD. Aqui, ó. Aí vocês clicam em baixar e já vai estar baixando. É super rápido, simples. Mas vai baixando. Quando baixar, aí, ó, ele fica assim, ó, quando tá baixando. Oxe, gente. Gente, o celular tá ruim, acho que eu vou ter que cortar. Gente, tá muito lento o celular. Ó, fica assim, ó, baixando, ó. Aí carrega esse negocinho azul. Pronto, já baixou. Super rápido, né? Mas, então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não deixem de clicar no like e se inscrever aqui no canal. Um beijo, tchau e até o próximo vídeo.